Demônios normalmente são seres muito poderosos dentro de seus universos, e os dois lutadores de hoje bebem diretamente dessa fonte. De um lado, nós temos o vilão final de Demon Slayer, Kibitsuchi Muzan, o Rei dos Demônios. E do outro está Denji, o Demônio Motosserra, um demônio que massacrou e apagou seus inimigos da existência, se tornando o demônio mais temido de seu universo. Em quem você aposta para o embate de hoje? Suave, aqui quem fala é o Vinícius e sejam todos muito bem-vindos ao Space Fiction. E hoje eu trago mais uma batalha de personagens, o famigerado quadro embate aqui do canal. E como eu já falei quem vão ser os lutadores, eu só vou explicar a condição dessa batalha porque é muito simples. Tanto o Denji quanto o Muzan vão vir no ápice do que foram mostrados deles. Só que no caso do Denji, eu vou considerar apenas da primeira parte, porque eu ainda tenho que botar a segunda parte do mangá em dia. Enquanto no Muzan, a gente não viu ele no ápice, a gente viu ele nerfado, mas é o que tem pra hoje. Considere que tudo que eu falar não é exatamente o limite dele, ele é mais forte. A grande questão é que eu não vou ficar entrando muito nisso, porque não tem como saber o quão mais forte ele é. Mas enfim, sem enrolação, bora pra batalha. Já que dessa vez eu nem vou contar a história de nenhum dos personagens, mas caso você prefira quando eu faço o resumo, é só comentar aí que na próxima batalha volto. Mas caso você curta mais quando eu vou direto pro ponto, pode falar também. Muzan é um dos seres mais poderosos de Demon Slayer, só sendo superado pelo Tanjiro e pelo Yorichi. Então ele tranquilamente poderia replicar feitos de Hashiras, luas superiores e por aí vai. E por causa disso, mesmo os feitos dele sendo pequenos, porque sejamos sinceros, abrir buracos em paredes não é lá grande coisa, e mesmo as crateras que ele causava usando os braços ou os tentáculos dele como um chicote, também não são uma coisa tão absurda. No geral, o melhor feito que vem em mente em todo o mangá é do Douma, o Lua Superior número 2 que criou um Buda de gelo. Mas eu não vou falar muito sobre o nível disso matematicamente porque não importa. Só considerem que, basicamente, o Muzan é bem superior a isso. No caso do Denji, o buraco é um pouco mais embaixo, porque logo em uma das primeiras lutas dele, que foi contra o demônio fã do Batman, o Denji tancava uns ataques que abriam um rombo num quarteirão inteiro. E mesmo limitado naquela época, o Denji tirou ele pra bosta. E dali em diante as coisas foram só crescendo, que o demônio da Motosserra, naquele ponto da história, era bem abaixo do nível verdadeiro dele, porque o Motosserra enfrentou o demônio da guerra, e até mesmo o demônio das armas nucleares, o que, como o nome sugere, era a literal encarnação do medo humano pelas armas nucleares. No geral, ele era tão forte quanto essas armas, e mesmo assim ele virou o rango do Koshiro. E cara, é meio que isso, sobre força, poder e resistência não tem muito mais o que dizer. Mas quando o assunto é velocidade, o Denji também tem uns feitos bem interessantes. Mas antes, bom, eu tô ligado que vocês curtem esse tipo de conteúdo nerd e tals, até porque vocês não caíram nesse canal por nada. Então, sejamos sinceros, você gosta desse tipo de vídeo, então se você ainda não for inscrito, se inscreve aí, porque toda semana eu posto um vídeo sobre algum assunto nerdístico, tipo análise de nível de poder, batalha de personagem, conto como foram histórias ou lutas oficiais sobre alguns personagens e tals. Trago vídeos informativos e coisas do tipo. Enfim, eu falo sobre HQs, animes, jogos e tudo mais. Então se você acompanhar o canal, vai ter um vídeo desse toda semana. Então seja bem-vindo e é isso. O mais comum dele, até certo ponto, é bloquear um tiro de um rifle de assalto. Mas tem um plus nesse tiro, porque ele era muito mais potente do que um tiro de um rifle normal. Isso porque bala nenhuma arremessa uma pessoa contra um prédio e quebra a parede desse prédio. Então essa questão deixa bem claro que esse tiro era muito mais apto do que um tiro comum. Mas de qualquer forma, esse não é o maior feito do mangá. Porque na batalha contra a Makima, ela mandou o demônio Motosserra pro espaço em segundos na base dos ataques. Ou seja, ela teve que acompanhar a velocidade de cada impacto enquanto ela ia acertando os ataques seguintes. Então, mano, a Makima era muito rápida. Mas ainda tem uma questão. O demônio da Motosserra move os braços tão rápido que ele conseguiu mandar o seu coração de volta pra Terra em segundos. Então eu acho que tá bem claro que ele é milhares de vezes mais rápido do que a velocidade do som, né? Já o Muzan, bom, ele é superior a todos os Hashiras e Luas Superiores, o que basicamente escala ele a feitos como o do Kokushibou bloqueando um tiro de espingarda a centímetros do rosto dele, o que é até um feito interessante, mas é meio complicado usar isso como base por vários motivos. O Lua 1 tava casual nessa luta e matematicamente esse feito seria menor do que o de personagens mais lentos, então por mais que seja interessante ter esse feito prático, nessa batalha ele não vai servir pra muita coisa.
Até porque a Daki conseguiu reagir a uma explosão bem próxima dela. O Tanjiro tem alguns feitos interessantes e tal, mas meio que quem é relevante na velocidade de Demon Slayer é o Zenitsu, que tem os feitos mais rápidos do mangá, como por exemplo quando ele atropelou o Kaigaku e tal. E esse feito tem alguns cálculos interessantes que coloca a velocidade dele na faixa dos milhares de vezes a velocidade do som. E num geral, o que vai sobrar nessa luta é a versatilidade, porque no caso do Muzan, ele tem sentidos aprimorados, uma capacidade de modificar o próprio corpo, tanto para criar mais órgãos quanto membros, ou só mudando de forma mesmo. Ele também pode se regenerar, o que junto com essa capacidade de criar os órgãos extra, é um fator para o Rei dos Demônios não morrer mesmo tendo a cabeça cortada. Porque como ele tem vários corações para bombear o sangue, ele se cura tão rápido que não dá tempo da cabeça dele ser desconectada completamente do corpo. É papo dele se curar enquanto está sendo cortado mesmo. E por isso, o jeito mais fácil de vencê-lo é botar o Muzan no sol. Junto a isso, o Muzan pode causar um envenenamento celular em quem ele ferir e expor a pequenas quantidades do sangue dele. Ou só expor a pequenas quantidades, não precisa necessariamente ferir, só dá um jeito de entrar o sangue dele na corrente sanguínea desse alguém. E além disso, o Muzan também pode gerar ondas de choque, o que resumidamente é um ataque omnidirecional. Já o Dendi fica mais forte quanto mais ele for temido, ele pode se regenerar desde que ele beba sangue, e nessa ele pode recriar um corpo inteiro a partir do coração. E óbvio, o último poder e o mais overpowered de tudo que ele pode fazer é que caso o Chainsaw Man devore um demônio, ele literalmente apaga a existência dele a nível conceitual. Enfim, agora que tudo foi posto na mesa, vamos para a conclusão. Porque o vencedor do embate de hoje é... É isso mesmo, meu povo. O Chainsaw Man venceria essa batalha. E é por um motivo simples. Ele é superior em tudo. Não tem muito o que eu falar sobre isso. Em força e resistência, o Dendi da primeira temporada do anime já estaria mais ou menos pau a pau com o Muzan. Mas no final da primeira parte do mangá, ele tem um nível de poder para fazer esculacho, cara. Isso mesmo considerando muita coisa que é até meio questionável a favor do Muzan. Tipo o feito do Zenitsu, que seria milhares de vezes mais rápido do que a velocidade do som. E mesmo com isso, o Dendi ainda seria mais rápido. Porque no cálculo que eu fiz, eu considerei que ele levou 7 segundos para o coração dele voltar à Terra e recriar o corpo dele. Mas tem base para esse tempo ser ainda menor, o que daria porcentagens da velocidade da luz para o Chainsaw Man em velocidade de combate, porque essa é a velocidade que ele moveu o braço para jogar o coração dele de volta para a Terra. De resto, o Dendi poderia literalmente comer e apagar a existência do Muzan a um nível conceitual. Mas enfim, essa é minha opinião sobre essa luta e você não é obrigado a concordar. Se você discorda, é só comentar aí porque nós podemos trocar uma ideia. Porque por hoje, não tem mais nada que eu tenha para falar não, eu só espero que vocês tenham gostado do vídeo. E é isso. Falou!